pessoal, estamos descendo aqui a serrinha de Rota do Sol. Serra bem cheia de curva, sinuosa. Tem bastante cânion aqui. Eu vou aproveitar para passar aquele caminhão de linha ali, que aqui é permitido. Senão eu vou agarrar nele até lá embaixo, viu? Aí, tô vazio, tô tranquilo, né? Passar por um viaduto muito bonito agora aqui. Tem uma cachoeira aqui atrás, ó. Atrás dessa coluna aqui. Não vai dar pra ver, mas dá pra ver só quando vem de lá pra cá. Na época do verão aí é muito bonito, ó. Aqui, ó, fica bem nesse canto aqui. É uma serra de 11 quilômetros, mas bem sinuosa, com bastante curvas. Como vocês podem ver, passar o viaduto do Maitá agora ali na frente. Estamos no estado do Rio Grande do Sul, descendo pela Rota do Sol para sair lá na BR-101, em Terra de Areia, que é uma outra cidadezinha do Rio Grande do Sul. Já está escurecendo, já são 18h08. Aí, como aqui tem muita montanha, essa região fica muito sombria, quase não bate sol. Mas lá em cima, onde a gente estava de hoje, lá em cima, já ainda tem sol lá. Como eu falei no vídeo anterior, aqui é uma área de proteção ecológica, uma área turística, preservação. Tem algumas restrições aí também quanto a caminhão. Deixou um pouco de lenha ali, ó. Descarregou aí a lenha. Cheio de curva, tem que ir devagarinho. O pessoal vem carregado aí. É uma serra puxada. E às vezes o pessoal desce usando muito freio. Chega nessas curvas aí e não consegue frear, não. Aí derruba a carga. Mas tá mal conservado, ó. Como vocês podem ver aí, tá muito cheio de mato nas laterais. Passar o túnel agora. Túnel Busnello. São dois túneis. Tudo esfolado a parede, ó. Túnel em curva, né? Só entra chutado aí, não vem se fazer. Acaba se esfolando as paredes, ó, né? São curvas bem fechadinhas. Exige que a pessoa desse devagar. Como vocês verem, são tudo curva bem fechada. E a pista é estreita. E tá mal conservada aqui. Tá muito mato. Abandonada aí pelo governo do estado. Era pra estar mais arrumada. É uma região turística muito bonita. Não sei por que não conserva. Abandona. Quase no finalzinho da serrinha. Acho que eu tô com jojoca, viu? Vou poder ficar falando. O que é bom pra jojoca? E agora? Ficou ruim pra ficar narrando aí. Deu jojoca. Acho que é a pressão da serra. Já tô ficando meio surdo também. Ai, já caiu a pressão. Ô, turminha, vamos embora. Ferrinho aqui pra subir é pesado, hein?